Você tem que puxar tudo assim. Entendi. E aqui. E daí aqui dentro. Isso! Vai pra cima dele! Vai pra cima, muito bom! Agora concentra, isso mesmo! Pra você isso, lavar. Isso. Agora com ele! Vai, vai, vai! Acabei. Esse é o campeão do rádio da Noé, o grande campeão. Aí, aí. Qual é o problema? Não briguem, não briguem. Pare com isso. Pare, pare. Vem pra cá. Escuta uma coisa. Eu não sei o que você quer. Mas eles não querem pessoas como você por aqui. Você tem que aprender uma coisa. Eles só respeitam o dinheiro. Se você conseguir provar que consegue ganhar muito dinheiro para eles, pode ser que eles se deixem ficar. Mas até lá, fique de bico fechado, falou? Faço um pedido, é isso? Querida mamita, eu tô na Tailândia já tem um tempo. A minha vida tá cada vez melhor. Eles me tratam como um príncipe. Eu penso em você todos os dias. Em breve te devolvo o dinheiro. Não é assim. Deixa pra mim. Beleza, valeu. Obrigado. Café, me faz um favor.
Pode me levar num lugar? Estádio Rádio Damnoi. O que querem aqui? Posso ajudar? Eu não sei com quem ele quer falar. Espere aqui, por favor. Obrigado. Eu estou procurando pela Kim. Ela mora aqui? Me disseram que a Kim mora aqui. O que, que ele quer? Ele quer falar com a senhorita Kim. Pode deixar. Oi. Olá. A Kim não está. O que quer com ela? O pai dela mandou isso para Kim. E eu quero entregar para ela. Ah, trouxe um presente. É. Tudo bem, pode entregar para mim. Ah, eu sinto muito, eu não posso. Eu mesmo tenho que entregar. Eu posso esperar aqui? Ah, não. Não pode esperar aqui, não. Tá bom. E você sabe onde eu posso encontrá-la? Não sei. Tá bom. Obrigado. Filho da mãe. Idiota. Muito obrigado. Não há de quê. Eu não encontrei ela. Não se preocupe. Ele me falou onde é que ela trabalha. Fundação Swan Kyu. Seja bem-vindo. Oi. Eu posso falar com a Kim, por favor? Ah, Kim. Claro. Por favor, espere aqui. Ela está aqui? Está. Eu vou chamá-la, só um momento. Obrigado. Obrigado. Bem-vindo. Oi. Conheço você? Talvez seja um choque para você. Foi o Jean que me mandou aqui. Isso é para você. O que é isso? O diário do seu pai. Não quero, obrigada. Ele não deve ter falado, mas ele abandonou minha mãe e eu. Leia mesmo assim. Eu não sei, eu não conheço a história. Mas o que eu sei é que seu pai tentou muitas vezes escrever para você. E para falar a verdade, ele é um bom homem. Da última vez que eu vi tinha 5 anos. Eu nem me lembro dele. Você entende? Veio aqui pra nada, sinto muito. Espera aí. Não vá embora antes de me escutar. Me desculpe. Continue. Eu não vou deixar o diário, porque você jogaria ele fora. Vamos dar um tempo e você pensa a respeito. Se você quiser ler, você liga pra mim. Por enquanto, eu tô no campo de boxeadores. Tá, eu conheço. Combinado? Então, até mais.